thing that brought me alive. No, we're all like monsters playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. Davi, olha pra cá. Pra onde você tá indo? Mas pra qual lugar? Pro Natal? Aê, Davi! Gostou? Tchau, tchau! Semelhante a que nós estávamos agora, o mirante da Praia da Cacimbinha, mas cada um com sua beleza. Aí nós vamos conhecer as falésias, as famosas falésias da Praia do Amor. Na frente, os guarda-sóis, as sombrichas coloridas. Thank you.
A pessoa é do primeiro, mas só capa nada dele, ninguém sabe mais.